Bom dia, boa tarde, boa noite, a minha rapaziada. Galera aí do grupo da Suzuki, da GS500. Tô dando aqui uma conferida aqui na minha cremareira, mano. Galera, cremareira aqui, ó. Já vem um tempo, já vem passando. Ela, a primeira partida dela demora muito a pegar, mas depois que ela esquenta, ela fica normal, pegando direto no start. Mas hoje eu não me contentei, cara. Eu tô quase um ano assim, rodando com ela, desse jeito. Hoje eu cismei de abrir para poder avaliar o que está acontecendo com a glemareira aqui e perceber essa folga, galera, ó. Essa folga aqui, ó. A lanterna, pra ver se a gente consegue visualizar melhor. Galera, consegue enxergar? Consegue perceber? Eu balançando balançando a gremareira, eu percebo que os parafusos estão frouxos, os 3 parafusos aqui. Vou ter que sacar essa engrenagem aqui para poder apertar e ver se ela voltou ao normal. O que acontece? Ó, pra lá ela vai, entendeu? Mas pra cá, ó, tá funcionando. Eu percebi que ela tá funcionando, ela tá travando. Roda para trás, ela gira, eu não vou conseguir porque eu tô com uma mão só. Para trás ela gira. Quando eu vou girar para frente, ela não vai, ela agarra ela faz o trabalho dela, que é agarrar aqui nesse eixo, entendeu? Então eu percebi que ela tava boa. Mas eu percebi também essa folga toda aqui. Então, o motivo da folga toda é eles estão soltos o parafuso. Vou fazer a substituição aí, o aperto. Tô com uma dificuldade para poder tirar aqui, ó, o magneto, tá? A tampa do magneto. Então, como eu tenho essa peça aqui, ó, vou usar essa peça aqui para poder prender o volante, ó. Tomara que funcione e eu poder sacar aqui. Vamos ver se funciona. Então, galera, funcionou, tá? Esqueci o nome disso aqui. Qual é a nossa parada aqui, mano? Qual é o nome desse ferro aqui? Eu esqueci o nome. Braçadeira? Não sei. Aí eu tive que arrumar uma ferramenta boa, né? Uma chave 17 boa, porque a minha 17 aqui quebrou toda. Não consegui sacar o parafuso não. Pedi emprestado ali na oficina do amigo, essa 17. Partindo por desmanche. Galera, com o próprio peso dessa ferramenta aqui, ó, que eu não sei o nome, essa peça caiu, soltou lá do eixo aqui, sozinha, soltou do eixo. Aí, ó, como vocês podem ver, ó, olha aí, ó, olha os parafusos como é que estão. Por isso que eu tô passando um perrengue aqui há mais de 6 meses, quase um ano, mano. Passando o perrengue, ó, arrastando, ó, marcas. Aí, como caiu, soltou esses roletes. Que eu vou, ó, de rolete, vou examinar para ver se eles têm algum desgaste. Parece que não, né? Ó, nenhum desgaste no rolete. E vou apertar, montar de novo e botar no lugar. Beleza? Voltei, galera, ó. Os parafusos, como é que tá o estado deles. Eles ficaram comidos aqui, mano. Ó. E a rosca das estrias aqui, parece que eles deram uma deitada. Eu falei com o mecânico aqui de alto, que tem aqui na minha rua, e as roscas deram uma deitadinha. Mas como elas já estão inteiras, tem um torneiro mecânico aqui na minha rua. Vou levar ali para eles refazer, tá vendo? Ficou oval, ó. Tá oval o buraco, ó. Para poder refazer as roscas e o parafuso também. Vou comprar esse parafuso aqui. Vamos lá, seguir para os trabalhos. De volta mais uma vez, galera. Consegui achar o parafuso, consegui tirar a folga nenhuma aqui, cara. E agora vou montar e vou
dar a partida pra ver como é que ficou. Acabou a folga aqui, cara. Acabou a folga. Com a mão não vou conseguir rodar, não adianta. Valeu? Vamos ver como é que ficou essa montagem, se deu certo. Só o arranque vai continuar passando, valeu? Eu já terminei de montar aqui, mas esqueci de apertar um parafuso, ó. Vê se pode um negócio desse. Mas a moto tá sem óleo, tá, gente? A moto tá sem óleo. O óleo dela tá aqui, ó. Eu tirei. Vou ligar ela aqui. A primeira partida, ela nunca pega na primeira partida. O arranque não gira, o arranque fica passando direto. Vamos ver o que aconteceu aqui. Vamos ver se deu bom. Opa! Eita! Acabou o barulho. Acabou o barulho, amor. Caraca! Eliminou o barulho, ó. Aquele barulho que tinha. É esse barulho. Estou ouvindo as pessoas comentarem. Pensou da corrente de comando ou uma engrenagem aqui que fica aqui no magneto também. Vou dar uma aceleradinha aqui. Ó. Caraca, velho. E tá pegando no estado. E tá sem óleo a moto. É? Sem óleo e pegou na... Olha! Tá lá atrás. Que isso, velho? Sem óleo. Olha o barulho do motor, cara. A moto tá sem óleo, mano. Sereno. Voltou o que Será que era. isso aí já tá há muito tempo aí dentro? Tá. Meu Deus do céu, graças a Deus. Bom dia, aqui já é outro dia. Foi ontem que eu tava mexendo aqui na parte da cremadeira da moto. E agora eu vou dar uma saída com ela. Vamos ver como é que ela vai se comportar agora nessa partida frio aqui agora. Que antes ela não pegava, né? Vamos ver agora. Como é que vai ser isso aí? Opa, de primeira. Isso aí. Barulhinho sereno. Eliminei dois problemas que ela tava, né? Que era a cremalheira passando direto ao arranque. E eu, há mais de um ano eu escutando um barulho feio no motor, mas que não era biela nem cabeçote. O problema era que os parafusos estavam tortos e mesmo assim a moto durou muito ainda, entendeu? E agora eu consegui resolver esse problema. Valeu, gostou? Dá uma acelerada aqui. Eita! Eita! Tá fria, tá gelada ainda. Gostou aí? Deixa aquele joinha, se inscreve no canal, beleza? Dá um rolê com a moto, lá no centro do Rio agora. Vamos rodar de 80 km com ela. Valeu, um abraço, fica com Deus, até a próxima, gente.